O tema de hoje vai ser um filme, um livro, O Segredo. Essa é minha casa, uma casinha branca com varanda, voltada para o leste, para ver o sol nascer. Meu sonho antigo, desde que eu comecei a trabalhar, queria ter uma casinha na região dos lagos, para quando me aposentasse e ser cercado de bichinhos e mato verde. Para plantar e para colher, e estamos nós aqui plantando e colhendo, tá vendo? Já vou começar a fazer minha hortinha aqui, estou fazendo a minha plantação. Nos fundos da casa tem um quintal com uma bela mangueira, um pé de cajá, muito passarinho cantando. É realmente um lugar muito interessante, um coqueiro, acerola. Agora, por que algumas pessoas conseguem as coisas e outras não? O que é que há de diferente? Eu li que 1% das pessoas conseguem ter 96% de todo o dinheiro do mundo. Por que é que uns conseguem e outros não? Qual é o segredo? Eu não sou rico, mas eu tenho aquilo, o pouco que eu preciso para ser feliz e que me atende perfeitamente. Eu acho que isso aí é o bastante. Mas será que é o bastante mesmo? Ou é só o começo? É o que me atende, eu agradeço, sou grato ao que tenho. Mas, usando as técnicas que a gente aprende diariamente, principalmente de visualização, a gente vai aumentando as nossas possibilidades, aprendendo as técnicas que os antigos usavam. Muita gente antiga já conhecia isso. Bom, eu sei que eu comecei a ver o filme, assisti ao filme, ainda não assisti todo. Mas me lembrei de muita coisa que eu já usei até sem saber. É uma técnica aí que eu não sabia. Essa casa, por exemplo, eu usei a técnica da visualização. É a lei da atração também. O grande segredo é a lei da atração. A gente atrai aquilo que está na nossa mente. É o que a gente pensa. Nós somos o que pensamos. E eu me lembro que a minha mulher dizia: Paulo, quando fecha a boca, quando você fala alguma coisa, essas coisas acontecem. A gente tinha um carrinho velho, um Chevetinho, né? E quando eu fiz a obra aqui na casa, que eu queria reformar, eu até brinquei com ela: vou vender o Chevetinho para fazer a obra. Não, Chevetinho não, não fala isso, porque acaba vendendo. E vendi o Chevetinho. Um monte de coisa que eu falei acabou acontecendo. Por quê? Porque eu coloquei na mente. Inclusive comprar a casa aqui, foi uma das coisas planejadas. Comprar a casa aqui para viver depois que eu me aposentasse. Então não era só pensar, tinha que visualizar, tinha que sentir aquilo, entendeu? Uma vez eu não tinha carro e eu cismei com o Fiat 147. Eu vi uma vez um carrinho desse na rua, lá em São Lourenço, né? Aí eu filmei até, né? E eu disse: que carrinho bonitinho, né? Uma caixinha, né? Todo direção reta, né? Bonitinho. Aí uma vez eu na casa de um grande amigo, Rosa Cruz, estava na casa dele, e eu não tinha dinheiro, vivia apertado, né? Eu estava na casa dele tendo uma aula com ele praticamente, que ele sempre aos sábados reunia um grupo, né, para falar sobre Rosa Cruz. Para falar sobre o rosacrucianismo. Eita, tá difícil, mas não vou cortar, não, vai ficar assim mesmo. E aí, no final, eu vi um Fiat lá, ele tinha um Fiat 147. Aí ele me falou: olha, Paulo, eu estou me mudando para Paquetá, não posso levar o carro, vou deixar o carro então para você comprar, você compra esse carro de mim. Eu disse: sim, mas eu não tenho dinheiro, professor, o negócio está apertado. Não, você fica com o carro, me paga aí quando quiser. Pode levar. Me deu a chave. Eu já saí de lá com o Fiat 147. Essa foi a primeira vez. Entendeu? Deixa eu ver. Eu vou seguir o roteirinho aqui, que eu fui vendo assistindo ao filme e tomando nota de alguma coisa, porque muita informação. Entendeu? O que eu pude tirar disso tudo é que Platão, Newton, Beethoven, Lincoln, Einstein foram alguns desses homens que conheceram o segredo. E através do conhecimento do segredo, a gente consegue felicidade, saúde, riqueza, entendeu?
É o que a gente deseja, o cósmico atende a tudo que a gente se pede e pede com vontade, entendeu? Visualizando, acreditando que vai dar certo. Se você começa uma dieta, e os gatos hoje estão aprontando. Se você começa uma dieta e diz, olha, eu vou fazer o que me recomendaram, mas eu tenho certeza que não vai dar certo. Eu vou fazer por fazer, entendeu? Mas não vai dar certo mesmo, é perda de tempo. Então, olha, nem faça. Se você já decretou que não vai dar certo, para que você vai perder tempo? Essa é uma das coisas que eu vi no filme. Inclusive, vou botar o link do filme que eu acho que todo mundo deveria ver. Porque é muita informação. Uma coisa, você não deve falar nas coisas negativas. Por exemplo, eu quero me livrar das dívidas, é um desejo teu. Quero me livrar das dívidas. Então, não diga isso, que você está usando a palavra dívida. E o cósmico recebe a palavra dívida, ele não sabe se você quer se livrar delas ou quer ter mais dívida. Então ele te manda dívida. Você não pode pensar assim. Você tem que dizer, eu quero ter dinheiro. Muito dinheiro na minha conta bancária. Aí sim, entendeu? Teoricamente você já se livrou das dívidas, mas não diga eu quero pagar tudo que é dívida, não ter mais dívida em cartão, não ter isso, não ter aquilo, nada. Eu quero ter muito dinheiro na conta. Esse é o pensamento correto. E visualize a sua conta cheia de dinheiro. Se você diariamente abre a caixa do correio esperando encontrar lá um bocado de conta, você vai encontrar, entendeu? Se você pensa em receber uma boa notícia que vai te dar muito dinheiro, essa notícia um dia vai chegar. E é rápido, o cósmico não demora, não, ele atende rapidinho. Eu vi no vídeo também o cara falando lá que as leis do universo, né? As leis naturais do universo são tão precisas que nos permitem, por exemplo, enviar uma nave espacial à Lua, a Saturno, chegar lá, fotografar a Terra distante, até Plutão, e depois seguir pelo espaço. Tem muita informação interessantíssima. Entendeu? Eu continuo falando, entendeu, né? A lei da atração é obediente. Quando você pensa nas coisas que quer e foca-se nelas com todas as suas intenções, a atração sempre lhe dará o que você quer. Quando se foca em coisa que você não quer, você materializa isso também. A lei da atração não sabe que você não quer isso e aquilo. A lei da atração se manifesta nas coisas que você pensa, querendo ou não. Então tem que tomar cuidado naquilo que você pensa. É muita informação, assistam ao vídeo que vocês vão gostar. Os pensamentos também se materializam. A gente só consegue criar alguma coisa quando a gente antes materializa aquilo. Quem é que criou o telefone? Ele imaginou o telefone, depois ele criou. Então, veja-se vivendo na abundância e você atrairá isso para você. Sempre funciona com qualquer pessoa. Quando as pessoas começam a entender a lei da atração, elas começam a ficar com medo dos seus pensamentos. Já foi provado cientificamente, no entanto, que um pensamento afirmativo é 100 vezes mais poderoso que um pensamento negativo. Isso elimina a preocupação de que aquelas coisas negativas que a gente pensa possam acontecer. Há também um delay, um atraso na materialização, permitindo que você reavalie aquilo que você pensou, pense sobre o que você quer realmente e faça uma nova escolha. Quem conhecia o segredo não compartilhava esse segredo, porque se todos soubessem, acabava a brincadeira, né? Não pode, tem que ser uma... É tal e qual acontece hoje. Quem tem o poder na mão não pode compartilhar, porque senão vai enfraquecer a sua força. Mas aí é que está. Hoje em dia, com filmes, internet, vídeos e livros e tudo, e a população muito mais informada, está aí. O segredo está aí para quem quiser saber, para quem quiser usar. Mas poucos usam, poucos conhecem. E entra por aqui, sai por aqui. O pessoal não se fixa naquilo. Né? Os Rosacruzes já utilizavam a técnica de visualização para poder conseguir as coisas aí que a gente precisa. Por exemplo,
Eu era do Capítulo Leblon da Rosa Cruz, lá na Madre Jacinta, numa casa alugada na Gávea. E a intenção dos membros todos era mudar para uma sede própria. Então eu me lembro que a gente se reunia, né, nas convocações ritualísticas e tal, e havia um exercício para a gente visualizar a sede própria. E de fato, em pouco tempo, a gente mudou para uma sede própria na Estrada da Gávea, 27, olha o número, 279. É um número bom para igreja, para templo, essas coisas. E mudamos para lá para uma sede própria. E então deu certo. Quando você quer qualquer coisa, você tem que visualizar. Eu já contei o caso do carro e há outros exemplos também de visualização que funcionam. Então imagine-se com dinheiro. Não pense em dívida, não pense no dinheiro. Pense nas coisas positivas que você quer e não nas coisas negativas que você quer se livrar delas. Não esqueça essas. Não? Pense nas coisas boas. Você não quer se livrar da doença, você quer ter saúde. Não? Você não quer se livrar das dívidas, você quer ter dinheiro. E o gatinho está andando aqui, eu estou de olho. Não é o menino. Então esse é o grande segredo do universo, é saber pensar. Aquilo que você pensa emite ondas, o pensamento emite ondas, tipo um rádio, uma televisão. E a lei da atração se cumpre. Veja que o gênio da lâmpada do Aladim perguntava qual o seu desejo e procurava atender novamente, qual o seu desejo? Então ele representa o cósmico e ele sempre perguntava qual o seu desejo e atendia. Bom, eu acho que eu já falei bastante sobre isso. Vamos pensar naquilo que a gente quer, escrever o que a gente quer, faça um desenho. Guarde, anote, eu quero um carro na minha garagem. Quero um carro na garagem. Não adianta pensar também só isso, não. Eu tenho que me imaginar nesse carro, segurando no volante, sentindo o cheirinho do carro, carrinho novo, para ter um cheirinho bom, né? Senão é horrível. Então, aquele cheirinho do carro, os pedais na embreagem, fecho os olhos, me sinto saindo da garagem no carro, né? Dando uma volta, indo até a praia, vou até Cabo Frio, vou dar um passeio. Esse é a ideia, essa é a ideia, é você criação mental, né? Técnicas de criação mental. É isso aí. Pensar, criar e esperar que o resultado venha e vem rápido, hein? Teve um dia que eu estava preocupado aqui e tinha umas contas a pagar, não sabia como é que eu ia fazer, estava realmente preocupada, né? Daí eu pedi a Deus, poxa vida, tem uma solução, aí eu não sei mais o que é que eu faço. Nesse mesmo dia bateram na minha porta aqui me oferecendo, era uma pessoa conhecida, né? E disse, Paulo, você está preocupado? Você está com a cara preocupada? Eu disse, tô com umas dívidas aí. Tô com dinheiro parado, vou emprestar para você, você paga as tuas dívidas, depois você me paga quando quiser, o quanto quiser, por mês e sem juros, sem nada. Entendeu? Isso não existe, existe. Ou seja, eu pensei, eu nem cheguei a visualizar, foi só um desejo, mas um desejo tão forte que eu acho que o meu merecimento fez com que eu fosse atendido. Agora a minha meta, o que eu vou visualizar é você se inscrevendo no canal. Eu estou com 17 mil e poucos inscritos, eu quero chegar logo a 20 mil, 30 mil, 100 mil, entendeu? E pode curtir, compartilhar, curtir, compartilhar, curtir, compartilhar, para a gente chegar logo nesse número. E uma outra coisa, se você ganha, digamos, R$ 2.000 por mês, isso aí te resolve? Não. Então imagine-se ganhando R$ 10.000 por mês, 20 mil, traça uma meta, quanto é que você quer, de quanto você precisa. Imagine isso. Anote, veja um cheque, ou veja o depósito na sua conta, R$ 20.000, aí todo mês, né? Crie essa imagem e pode estar certo que os meios para que isso aconteça, eles vão se materializar. Vai surgir na sua mente uma ideia que vai te dar esse dinheiro, que você vai conseguir aquilo que você quer. Assista o filme, eu vou botar o linkzinho aí, o filme é bom mesmo, entendeu? Eu comecei a ver, ainda não terminei, já vi dois terços dele, mas vou ver o final. É logo mais. Mas eu resolvi gravar o vídeo antes de ver o final. Tá bom? É isso aí. Esse é o vídeo de hoje. Espero que agrade a todos. E vamos em frente. Tchau, tchau.